né, se comemora amanhã, né? Mas estamos fazendo hoje. A força de Xangô é o fogo que consome, é o fogo que quebra a demanda, é o fogo que destrói tudo aquilo que vem negativamente para nos destruir. Então que a força de Xangô nessa hora, que a força de São João, que vai ser batizado esse fogo, que a nossa religião, ela tem a fé nas energias. É no fogo, que representa aí Xangô, que é a pedra, é na água doce, que representa Oxum, é no vento, que representa Yansan, nas matas, que representa Oxóssi, e assim sucessivamente o mar, que representa Iemanjá. O Deus é Oxalá, né, que é o mesmo Deus para todo mundo. Mas nós cremos muito na energia, na força das folhas, da raiz. Então, a nossa fé vem através desses fundamentos que são importantes e de muita força para quem conhece. Né? Que muita gente não entende, e quando não entende, né, pode pensar o que quiser. Mas a nossa fé, o nosso foco, a nossa força, a nossa defesa, a nossa saúde, a nossa proteção, a nossa visão, a nossa meta vem através dos nossos orixás. Por isso que eu tenho uma ética comigo. Antes de qualquer guia, os orixás vieram primeiro. Então, tem que respeitar o orixá. Eu não vi um que não respeitasse o orixá, que conhece a religião, que ficasse de pé. Porque quem não conhece os orixá, não respeita os orixá, não sabe o que é Umbanda, não sabe o que é Candomblé, não sabe o que é Espiritismo. Tem gente que diz aí que, né, posso adorar orixá em qualquer lugar. A gente pode adorar orixá em qualquer lugar, mas orixá tem fundamento. Orixá tem assentamento. Orixá não está em qualquer lugar e não anda com qualquer um. Anda com quem tem respeito, anda com quem professa fé, anda com quem sabe com o que está lidando. Salve o fogo! É meu, ninguém tira, o que é meu, ninguém vai tirar. Presta conta e toma conta contra todos os inimigos. Aô, cabecile! Aô, cabecile, Xangô! Presta conta e toma conta contra todos os inimigos. Se me querem bem, que Xangô faça axé e prosperidade. Que quer mal, que Xangô queime e preste conta e tome conta. É o negativo e o positivo da força de Xangô. Caô, cabecile, Xangô! Caô, cabecile, Xangô! Olha a fogueira de Xangô, caô, caô, cabecile. Olha a fogueira de Xangô, caô, caô, cabecile. Vem fazer justiça, vem nos ajudar. Vem fazer justiça, vem nos ajudar.
fechado.